passar para vocês um pouco que a Makita tem para o cafeicultor. Nós temos aqui derriçadeira de café dois tempos, derriçadeira quatro tempos e derriçadeira também a álcool. A primeira máquina a álcool que o Brasil tem é Makita. Além de soprador de café quatro tempos, pulverizador de café quatro tempos, que pode jogar também o Randap, esqueletador de café e motosserra. Essa motosserra pequena justamente para decotar o café, por ser leve e pequena. Então a gente vai mostrar um pouco agora primeiro do pulverizador, que serve para fazer o foliar. Até 4 metros de altura ela banha o café por igual. Então agora eu vou mostrar o soprador. Além dele fazer a varreção, ele limpa também secador, tulha, máquina grande que está fazendo a panha de café, o radiador. Agora vamos mostrar um pouco o esqueletador de café. Agora a motosserra pequena para fazer a demonstração do decote. É a mais leve hoje do mercado, apenas 2,2 kg. E gasta apenas 1 litro de gasolina por dia. Essa aqui, pessoal, é a álcool. Vou banhar aqui para vocês verem. Quatro tempos a álcool. Qual é o consumo dela? 2,2 litros, 2,5 litros de álcool por dia. É uma máquina extremamente econômica. É de álcool? Álcool. Pessoal, se tiverem alguma dúvida, podem perguntar. Se quiserem saber mais, produtos. Não? Oi? Carboniza, não. Carboniza? É álcool. É bom para levar, né? De vez em quando para descarbonizar, né? 50 horas por cada 1000 horas. Mexe no que é, né?